Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês aqui uma série de posicionamentos nos tigres que a nossa menina Topázio vai mostrar. Aqui está o branco, aqui está o azul e logo aqui o vermelho. Eu vou chamar a nossa menina que vocês vão ver. Vem cá, menina! Garoto! Vem cá! Azul! Fica! Vem cá! Vermelho! Fica! Vem cá! Branco! Fica! Vem cá! Azul! Fica! Vem cá! Vermelho! Fica! Vem cá, garoto! Vem cá, menina! Vem cá, garoto! Vem cá! Azul! Vem cá, garoto! Junto! Vermelho! Fica! Vem cá! Branco! Fica! Vem cá! Azul! Até os próximos vídeos e até lá!